Na ilha italiana da Sicília, os clientes que visitam esta loja de ferragens obtêm muito mais do que ferramentas. Localizada no coração do Mediterrâneo, a Sicília é conhecida por sua beleza natural, pessoas simpáticas e culinária fresca. A história desta ilha italiana remonta a milhares de anos, e o apóstolo Paulo desembarcou nesta ilha quando foi transportado para Roma como prisioneiro. Na cidade de Ragusa, os membros da Igreja Adventista do Sétimo Dia trabalham ativamente junto à comunidade. O membro Giorgio é dono de uma loja de ferragens na cidade. Ele é grato a Deus pelo seu negócio ter prosperado ao longo dos anos. Alguns anos atrás, Giorgio queria aproveitar melhor o espaço no seu edifício, então criou uma sala de aula dentro de sua loja e convidou a igreja para usar esta sala. E hoje a Igreja Adventista em Ragusa usa este espaço para ministrar cursos de língua e cultura italiana a imigrantes e refugiados. Durante a semana, eles também distribuem comida para os necessitados. Os restaurantes e padarias locais doam alimentos à igreja para compartilhar com os refugiados e imigrantes. As pessoas ficam muito agradecidas pela ajuda e os membros se sentem felizes por poder acolher as pessoas no meio da sociedade italiana. Ui saiu da Nigéria para viver na Sicília. Ele foi forçado a abandonar o seu país quando um grupo religioso ameaçou matar a sua família, se não participasse em sacrifícios humanos e outros rituais. Quando chegou à Itália com a sua família, ele se sentiu completamente perdido. Logo depois, Ui começou a frequentar as aulas na loja do Giorgio. As aulas práticas lhe ajudaram muito. Desde que completou o curso, ele fez amizade com os membros da igreja e se sente confiante o suficiente para sustentar a sua família. A mensagem de sua canção se traduz em: mesmo sem ter nos conhecido antes, você é meu irmão, não importa a cor da pele, somos todos um. Pequenos grupos da igreja em Ragusa se reúnem regularmente durante a semana para se conectarem espiritualmente na prática. Este grupo de jovens se reúne para trocar experiências e estudar a palavra de Deus. Este é um ambiente perfeito para convidar amigos a fazer parte das atividades da igreja. É o momento de fazer perguntas, aprender e crescer. Quase todos os sábados, esta igreja fica lotada. Todas as idades contribuem para tornar essa igreja completa. Infelizmente, algumas vezes a igreja fica tão cheia que não há espaço para todos. Por causa do crescimento desta congregação, às vezes é difícil para os novos membros e convidados frequentarem uma igreja tão cheia. Jorge e outros membros adoram a Deus de todo o coração e sua família da igreja continua crescendo. Por favor, orem para que a igreja de Ragusa cresça e chegue até seus vizinhos. Orem pelas pessoas que estão conhecendo a Jesus, graças a um quarto em uma loja de ferragens. Essa geração cresceu logo após a queda do comunismo na Romênia. Eles não experimentaram a vida sob o governo socialista como seus pais, mas ainda assim suas vidas foram moldadas pelo passado de seu país. Muitas crianças não aprenderam bons modos, valores éticos e escolhas saudáveis em casa. Os seus pais não falam sobre essas coisas, porque nem mesmo eles aprenderam algo sobre isso. A Igreja Adventista do Sétimo Dia na Romênia reconhece a importância de instruir esses jovens a terem vidas mais saudáveis e balanceadas. Um dos principais projetos que temos aqui se chama Etiquette, que é desenvolvido em cerca de 15 escolas apenas nesta região. O projeto consiste em ir às escolas para fazer seminários para o ensino fundamental e médio. Esses seminários são sobre como desenvolver completamente o seu potencial humano. Centenas de estudantes e dezenas de professores fazem parte desse programa. Eles estão gostando e também estão muito interessados em continuar.
Esse programa conta com voluntários treinados para oferecerem atividades educacionais, como seminários, simpósios e fóruns em escolas públicas. Alguns dos assuntos incluem boas maneiras e etiqueta, moral e ética, planejamento de carreira, relacionamentos interpessoais e escolhas de vida saudáveis. A primeira parte do programa acontece nas salas de aula durante o ano escolar. Antes de entrarmos numa sala de aula, os professores nos avisam que os alunos são indisciplinados e que eles podem ser barulhentos, mas nós nunca tivemos esse problema. Todas as vezes em que entramos numa sala de aula, os estudantes se comportam. Eu acho que não é apenas porque somos novos e eles não nos conhecem, mas também porque o material que apresentamos é relevante para eles. Após o final do ano escolar, a segunda parte do programa começa com os acampamentos de verão. O acampamento foca no ensino de um melhor estilo de vida. Esses acampamentos têm sido um sucesso em desenvolver amizades saudáveis. Para muitos também despertou o interesse em aprender mais sobre Jesus, especialmente de pessoas que em outras circunstâncias não iriam a encontros religiosos ou eventos na igreja. Uma vida centrada em valores e objetivos é uma vida que possui significado. Ao tentar passar isso aos jovens, nós nos aproximamos deles. Porque nos aproximamos deles, nós podemos falar com eles sobre Jesus. Eu acho que a igreja existe para trabalhar para os outros. Jesus foi um exemplo para nós. Nós estamos tentando seguir esse exemplo. Antes desse projeto, a igreja era um local desconhecido. Graças ao projeto, a igreja se tornou conhecida e admirada. Este trabalho está beneficiando uma geração inteira na Romênia. Por favor, ore para que este projeto continue alcançando jovens de uma forma positiva, fazendo uma diferença verdadeira em suas vidas.